E a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, iniciamos hoje então a liturgia do tempo comum, ouvindo este início do Evangelho de Marcos. Depois que João Batista foi preso, Jesus vai para a Galiléia e começa a sua vida pública. E ele que fora batizado por João no Rio Jordão, como nós celebrávamos ontem, festa litúrgica do batismo do Senhor, com aquela teofania, com o Espírito que desce sobre Jesus e a voz do Pai que se faz ouvir: este é o meu Filho amado em quem coloco todo o meu bem-querer. E Jesus, então, com a força do Espírito, ele passa, então, a exercer o seu ministério público. Foi para a Galiléia pregando o Evangelho de Deus. Esta palavra, o Evangelho de Deus, não significa o livro, né? Não havia o livro. É a boa notícia, né, de Deus, a boa notícia de salvação, Evangelium, né? Então, a boa nova da salvação. E ele dizia que o tempo se completou, o reino de Deus está próximo. Aqui Jesus está falando de um tempo qualitativo, né? Então chegou o tempo da graça, o tempo do cumprimento das promessas de Deus. Toda a expectativa do Antigo Testamento encontra agora na presença do Filho de Deus, que assumiu a nossa condição humana, a sua realização. O tempo se completou, o reino de Deus está próximo, o reinado de Deus, o domínio de Deus, que não é um domínio de imposição, mas é o domínio justamente da graça. É justamente a oportunidade de todos nos libertarmos do pecado, das afeições desordenadas, dos instintos egoístas, das tristezas, das paralisias da vida, para podermos realizar a nossa vocação e a nossa missão. Mas quando Jesus fala do reino de Deus, não é aquela perspectiva de reino de dominação humana, de exércitos, de vitórias, como muitos em Israel pensavam. Mas ele faz um apelo à liberdade do ser humano: convertei-vos e crede no Evangelho. Então o tempo se completou, o reino está próximo, mas esse reino é uma interpelação a cada um de nós e a toda a humanidade. Exige de nós um empenho, uma abertura. Convertei-vos, mudança de mentalidade, mudança de coração. Crede no Evangelho. Então pede de nós a adesão da fé. A Deus que se revela, nós devemos responder com a fé. É a obediência da fé, quer dizer, dar audiência a esse Deus que se revela. Então essa é a primeira parte do Evangelho de hoje, é o conteúdo da pregação de Jesus: o reino que está próximo, o apelo à conversão, o apelo à fé na boa nova. Depois Jesus passa à beira do mar da Galileia e começa a chamar os apóstolos, aqueles que ele quis que estivessem mais próximos dele, para ficarem com ele e enviá-los a pregar. Jesus viu Simão e André, que lançavam a rede ao mar. Aqui nós vemos o comportamento de Jesus completamente diferente do comportamento dos mestres daquele tempo, dos rabinos. Não é alguém que tem em torno de si uma espécie de escola de discípulos que vem se sentar e ouvir a pregação, assim, erudita, talvez, sábia, de um mestre. Não. Jesus chama para que eles deixem tudo e passem a segui-lo. Jesus é um mestre diferente, é um mestre itinerante, que pede de nós seguimento, configuração. Não é uma adesão a ideias, por mais bonitas que fossem,
Não é adesão a uma filosofia, a uma teologia, a uma doutrina, mas é adesão a uma pessoa. Jesus os viu e disse: "Segui-me e eu farei de vós pescadores de homens." Parte daquilo que eles faziam, eram pescadores. "Eu vos farei pescadores de homens." E eles, deixando imediatamente as redes, seguiram a Jesus. Então é um discipulado novo. Caminhando mais um pouco, viu também Tiago e João, filhos de Zebedeu, também pescadores, estavam consertando a barca, consertando as redes. Ele os chama e eles também deixam, não só o trabalho, mas deixam o pai Zebedeu na barca com os empregados e partiram seguindo Jesus. Vejam que desses discípulos Jesus está pedindo tudo, que deixem aquilo que eles faziam e que deixem inclusive seus laços sagrados, familiares, deixam o pai Zebedeu na barca com os empregados e partem seguindo Jesus. Então é um evangelho de poucos versículos, mas muito densos, com essas duas claras perspectivas. Jesus prega o reino, a boa notícia, que é graça que está sendo oferecida e que exige da nossa parte resposta, a resposta da fé. E Jesus não quer trabalhar sozinho, mas ele chama alguns para ficarem mais de perto com ele, deixando tudo e o seguindo. Aqui nós vemos o chamado dos quatro primeiros apóstolos. A primeira leitura de hoje, início do livro primeiro de Samuel, começa mostrando essa história também de Ana, uma história triste no início, mas que se transformará numa bênção. Ana, estéril, Ana que sofria, como foi dito no comentário inicial da missa, discriminação, né? Exclusão. Ana, aqui, ela se sente triste e abandonada. A história vai continuar e Deus vai olhar para Ana com compaixão e vai lhe dar o filho Samuel, né? Profeta, que vai ter uma importância na história do povo de Israel. Meus irmãos, Deus permite sofrimentos, mas tira deles bens maiores, desde que nós estejamos abertos. Ana vai fazer esse caminho e ela vai receber a bênção de Deus e vai receber de uma forma tão abundante que ela não se tornará uma pessoa egoísta, mas depois vai entregar o seu próprio filho a Deus e ele vai servir junto do sacerdote Eli e vai ser juiz em Israel e profeta em Israel, ele que vai ungir depois Davi, do qual virá Jesus, segundo a descendência, né, conforme a promessa, pela paternidade legal que José lhe dá. Então, meus irmãos, confiemos no plano de salvação de Deus, que passa pelas vicissitudes da história, por caminhos que às vezes nós nem suspeitávamos, e que é capaz de vencer as situações de tristeza e de sofrimento. Aceitemos a pregação de Jesus, o Evangelho, boa notícia. Respondamos com a fé, sigamos o Senhor com generosidade e Ele não se deixará vencer em generosidade, mas nos cumulará com a sua bênção. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.